Olá, sejam bem-vindos à Beleza da Pastelaria. Hoje vamos ter connosco uma iguaria do nosso Portugal, o Bolinhol, ou Pão de Ló de Vizela, mas é mais conhecido por Bolinhol, que é uma das sete maravilhas do nosso Portugal. Ou seja, eu sobre e eu provei o Bolinhol e eu fiquei apaixonado por aquele Pão de Ló, que é... não tenho palavras, é muito, muito, muito bom mesmo. Eu tentei fazer aqui uma receita que correu muito bem. Dei-lhe um toquezinho meu, mas não querendo fugir muito ao que é o bolinhol, não desmistificar muito esta iguaria que não há palavras, que eu adoro bolinhol. Ou seja, fiz aqui acerto da minha receita, fiz e acho que cheguei aqui a um bom entendimento de um bom bolinhol, né? De um bom pão de ló de Vizela. Eu já tenho aqui os ingredientes já todos pesados, vamos já partir então para a nossa receita sem mais demoras. Pois então, eu aqui dentro já tenho gemas, ovos, açúcar e uma pintadinha de sal. Nada demais, mas uma pintadinha só. Vamos pôr a bater até que fique um creme mais esbranquiçado, fofo e leve. Pronto, como podem ver, temos aqui o nosso batido, o nosso bolinhol. Está fofo e leve. Agora vamos. Agora tenho aqui a farinha, vamos peneirar. Peneiramos um bocadinho aos poucos. Vamos envolver a farinha juntamente com o nosso batido. Sem fazer movimentos muito bruscos, só leve, só envolver mesmo. Fazemos este processo repetidamente por 3 vezes. E por último. Agora já tenho aqui a minha forma forrada com papel vegetal. É hora de enchermos a nossa forma e levarmos ao forno durante mais ou menos 20 minutos. 20 a 25 minutos a 180 graus. Pronto, assim está. Como vocês puderam ver agora, o pão de ló está quase a sair. Entretanto, vou tirar, vou deixar arrefecer na totalidade. Entretanto, depois voltamos para terminarmos aqui o nosso pão de ló. Vou-vos explicar como fazer aquela camadinha de açúcar que leva por cima. Até já, pessoal. Para fazermos aqui a cobertura do nosso bolinhol, já aqueci no micro-ondas, juntei mais açúcar em pó. Continuando a mexer. Ela começa a ficar mais baço, ou seja, o branco começa a realçar mais o branco e a continuar assim, neste ponto. Agora é a parte em que juntamos umas gotinhas de limão. Juntei um bocado mais de açúcar. Música.
As gotas de limão aqui, o que é que vai fazer? Vai ajudar a secar aqui a nossa cobertura de açúcar. Pronto, esta é a textura. Ou seja, nem muito líquida, nem muito grossa. Agora, com a ajuda de uma colher, espalhamos aqui por cima. Para deixarmos secar aqui o nosso açúcar, para que depois, ao cortar, fique sempre ali um pouco de crocância do nosso açúcar. Como eu vos expliquei, esta é uma versão mais simples, para vos poder ajudar aí em casa, para podermos meter esta cobertura de açúcar por cima. Se podem arranjar as outras alternativas, como nos super... Agora há muitas lojas de produtos de pastelaria que têm o açúcar já, que é o chamado fondant de açúcar. Pode fazer aqui esta variante. Mais simples, é só aquecer no micro-ondas e espalhar em cima do bolo. E eu quis-vos fazer esta maneira assim, um pouco mais simples. Poderia fazer também o próprio fondant, como já tive numa receita anterior, que era das fatias de resende, e expliquei-vos como fazer esse fondant, esse açúcar por cima. Poderia também ter utilizado aqui esse processo, que era o mais indicado, se calhar, mas quis-vos facilitar um pouco aqui o processo e fazer algo mais rápido. Espero que tenham gostado. Foi o nosso bolinhol, o pão de ló de Vizela, como queiram chamar, e desde já os meus muitos parabéns a Vizela por ter uma iguaria tão boa, que eu adorei. Desde a primeira vez que comi, fiquei apaixonado por aquele pão de ló. E eu, de certa forma, tentei fazer aqui algo do género, e acho que ficou um bom exemplar. Já sabem, aquela situação da calda foi algo que eu quis fazer ao meu gosto pessoal. Podem pôr, podem não pôr, fica ao vosso gosto. Este tal açúcar por cima, fiz este açúcar para vos facilitar um pouco mais a vida, ficar assim algo mais parecido, assim, e ele ainda vai secar, vai ficar assim também crocante, não tão crocante como às vezes se vê no bolinhol. Espero que tenham gostado, fiquem até ao próximo vídeo, fiquem com a beleza da pastelaria. Tchau!